Ok, malta, bem-vindos de novo. Até o meu. On April 22nd, 1915, chlorine gas was used for the first time by the Germans. Guerra química. Pois. Morreste. On April 22nd, 1915, chlorine. O que é suposto eu fazer aqui? Primeiro ataque de gás, bombardeio dos Zeppelins, cães de guerra. Tem a ser encontrado. Estão a falhar aqui alguma coisa, não? Como é que eu vou fazer isto? Mas se ele anda mais para a frente, ele morre, meu. Pois. Mandar. Não consigo mandar o cão. Ok, não posso esquecer aqui do bumper do lado esquerdo. Descer, né? Uma medalha, certo? Tipo, não é por aqui. Então, e o que é que eu tenho que fazer? What?
fuck. Não estou a perceber. What? Ah, já percebi. Ok. Ei, hey, Patsy! What? Hey. Ok, tenho que pôr o cão. Tenho que pôr o cão em cima do caixote. Agora tenho que subir isto. Ok. Pôr o cão aqui. E a gente subir. Ok. Graças, pá. Ok, vamos subir. Ok. Tu vens aqui para... Isso. E agora tu desces. Manda descer. Ok. Faz as merdas ali em cima. Ok, aqui já está feito. Já não há gajo ir lá para cima. Espera lá, que aqui qualquer coisa para apanhar. Uma máscara, ok. Espera lá, tenho que pôr uma em cima da outra. Ana, sobe isso. Isso. Agora desce. Ok. Nada com... Ah, para lá, talvez. Ok, aquilo já está. Está vermelho.
Anda ali, cão. Muito bom. E vamos nós com a colher de pau. Olha a Zeppelin. Oh shit. Show. Foi. Ah, pois está. As bombas químicas. Ok, embora, embora, embora. Isso. Calma, pá, sai daí. Boa, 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 boa. Buscar a alavanca. Ah, talvez com o osso. Tem calma, jovem. Exatamente. Thank you, my friend. Thank you. You win. Don't worry, friend. Thank you, my friend. Está tão bom. Relógio. E as bombas. Que é aquilo? Ei! Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them. Oh shit. Opa, tô conduzindo. Ups. Ups. Está tão bom. Ei, ei, caralho. Ei.
Ish. Dun, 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 dun. Oh boy. Come on, Carlos, estou aqui. Calhambeca. Ah, merda. Ah, merda. Ah, querem. Holy shit! Hey! Hey, American! Come on! Ça va aller, allez! Okay! Okay, malta, vamos chegar por aqui neste vídeo. Espero que estejam a gostar. Está a ser muito bom. Vá lá! Até já.